mais um trilhão aqui de São Mateus. E vamos que vamos acelerar, hein? Cambada de rolha. A oração já do motociclista? O nosso amigo Edinho veio aqui nesse encontro de São Mateus. Será que ele vai conseguir dar uma voltinha? Quantos minutos? 10 minutos. 10 minutos. Tá bom? Ou mais? Fechou. Fechou, fechou. Quem andar menos, paga a rodada de cerveja. Paga a rodada. Isso, já é. Thank you.
vou subir lá em cima. É o segurança de moto. Mas a gente vai gravar em cima, se eu conseguir, né? Por aqui tá lento, tudo bem? Eu vou passar por ali pra subir. Mas vai pra esquerda, direita, pô. E aí, Roy? Nariz todo cagado de terra aí. É normal, é normal. Ei, é um poeira. Vamos lá, tem que me botar lá embaixo. Naquele lugar lá. Porque é direita, vamos lá. Que é bom de subir, hein? Thank you.
pra te matar isso. Vai, gente, qual o problema? Faltou o piloto, hein? Pega, pega. Eu sei.
fogo aí, isso aí. Ó, na rua. Tem alguém puxando a roda ruim dele lá frente. Sobe não. Rapinha de vídeo aí, vocês aí, ó. Tá um bicho, tipo assim, o rolho da terra. Aí eu também, né, pô? Eu passei por cima da moto dele, minha moto foi pra cima da roupa. Aí eu. Você tá na frente aí?